Gente, estou mostrando para vocês um pouquinho da fauna brasileira. Alguns animais, alguns pássaros. E já pedindo para vocês que se inscrevam no meu canal, que vão entrar agora. Os que estão inscritos, muito obrigada, bem-vindo. Muito obrigada pela força que todos vêm me dando. Mas, gente, estou precisando muito contabilizar horas. E eu só pedindo para que vocês assistam meu vídeo, os meus vídeos. Eles estão bonitos. Tô tentando mudar e fazer melhor a cada dia. Então eu peço para que vocês que ainda não são inscritos, que se inscrevam, deixem o like, deixem os comentários. Porque, gente, eu tô ficando assim um pouco desanimada, né? Isso eu tô, e como eu já falei, é com a força de vocês que eu tô conseguindo seguir em frente aqui. E a força de Deus também. Então eu peço, gente, pra vocês, tá? Que assista o vídeo, deixa um like. E fique com o vídeo e fique com Deus, que essa maravilha de pássaro.